E salve, salve galera do YouTube! Aqui quem fala é o Antônio Alexandre do canal Simuladores Gameplay. Bem-vindo ao canal aí, galera. Não liga porque eu tô gripado, tô rouco aqui. Mas a pedido aí, tem muita gente aí que pede como atualizar o Hero Truck na Steam aí. Por isso que eu tô passando essa videoaula rapidão aí. Como você atualizar seu Hero Truck na Steam ou qualquer outro jogo na Steam aí. América Truck, qualquer outro jogo que for que tiver atualizações aí, vou estar passando a videoaula aí como você atualizar. Mas a prioridade é o Hero Truck aí, para outro jogo vai ser a mesma configuração, beleza, galera? Você pode tanto fazer, você pode atualizar seu Hero Truck ou pode voltar ele para qualquer outra versão que você desejar, beleza? Para você atualizar e voltar para qualquer outra versão anterior do jogo, beleza? Vamos começar essa videoaula aí. Primeiramente, você vai abrir a Steam. Você abre a Steam, vai vir biblioteca. Biblioteca onde estão seus jogos que você tem na Steam, né? Eu tenho um pouquinho, mas tenho outros aí em nuvem aí, beleza? Olha, você vai ter que vir aqui no seu Euro Truck. Vai clicar com o botão direito do mouse. Vai descer até a aba propriedades do jogo. Liga não que eu tô rouco aí, a voz não tá saindo direito. Vai descer aqui até a aba propriedades, vai clicar com o botão esquerdo. Vai vir em atualizações. Chegando em atualizações, galera, você vai clicar com o botão esquerdo de novo e vai deixar essa configuração aqui, ó, sempre manter seu jogo atualizado. Beleza, galera? Clicou aqui. Você vai descer agora até aqui, ó, download em segundo plano e vai deixar nessa configuração aqui, ó, configuração global, impedir download em segundo plano. Você vai ter aqui três tipos de opções, mas você vai deixar nessa aqui. Do jeito que está aqui, ó, você vai deixar na aba atualizações. Então, fazendo isso, você vai aqui beta. Vamos voltar para atualizações. Isso aqui faz que seu jogo atualize automaticamente, galera. Quando chegar uma atualização nova do Euro Truck, automaticamente a Steam ela já vai atualizar. Se você não quiser atualizar automaticamente, você vai deixar em outras configurações aqui, ó. Vai deixar aqui, pode deixar nessa prioridade, alta prioridade, atualização antes de outros produtos, entendeu? E vai aqui, ó. Se nunca permitir, pode deixar nunca permitir e pode deixar aqui. Aí seu jogo nunca vai atualizar, porque você vai ter que dar permissão para atualizar o jogo. Mas se você quer que seu jogo atualize automaticamente, você vai deixar aqui, ó, manter seu jogo atualizado. Vai deixar aqui, ó, configurações globais, impedir download em segundo plano. Aí seu jogo ele vai atualizar automaticamente. Eu deixo assim, quando chega uma atualização nova, o jogo já atualiza automaticamente. Porque eu sempre gosto de deixar o jogo atualizado. Sempre gosto quando chega a atualização, o jogo atualiza, beleza? Então, caso seu jogo não atualiza, você vai vir aqui em betas. Chegando aqui em betas, galera, você vai vir aqui, ó, selecionar de que beta deseja participar, beleza? Aqui você tanto faz você atualizar para a versão mais recente, como você voltar o jogo para outra atualização. Uma suposição, vou clicar aqui, ó, na versão do Euro Truck 1.20 aí, beleza? Vou estar clicando, você vai ver que nessa parte de baixo já vai começar o download. Cliquei para o Euro Truck tá atualizando aí para 1.20, ó. Você vê que aqui embaixo já está começando, ó, baixando, ó. Vou lá em downloads, cliquei com o botão esquerdo. Mais uma vez desci aqui em download com o botão esquerdo do mouse. Meu jogo já está começando a atualizar para a versão 1.20, mas eu não quero. Eu vou para betas aqui, ó. Vou para beta não, para biblioteca, desculpa aí. Vou vir Euro Truck, propriedades, vou clicar com o botão direito, botão esquerdo.
Botão direito, botão esquerdo. Vou ver aqui betas de novo. Vou voltar para a versão 1.30 e o do jogo. Automaticamente o download já parou. Ó. Vocês viram aqui embaixo, né? Vou ver aqui, downloads. Eu tô rouco, galera. Não liga. Tô tentando fazer o possível aqui para explicar. Olha, o download já parou e meu jogo está atualizado na versão 1.31. Vocês entenderam, né? Biblioteca. Vai clicar com o botão direito do mouse, propriedades, atualizações. Vocês vão deixar nessa configuração aqui. Caso não atualize, você vai vir em betas. E onde você clicar aqui, se você quer voltar seu jogo para qualquer atualização, onde você clicar aqui, o jogo ele vai automaticamente vai fazer o download. Se você se chegar uma atualização nova, aqui betas vai ter, ó. Tá vendo a atualização mais recente aqui, ó. Public Beta 1.31. Você vai clicar em cima e ele já vai baixar, beleza, galera? Isso aí é essa videoaula de hoje. Espero ter ajudado aí, que eu tô ruim aqui da voz. Espero ter ajudado vocês aí. Vamos se inscrever no canal, vamos divulgar o vídeo aí. Desejo um abraço a todos os inscritos, a toda a comunidade aí, beleza? Fui, um tchau aí para vocês. Espero ter ajudado aí. Até a próxima videoaula ou a próxima gameplay aí, beleza? Tchau!